Amigos, tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa, dando sequência, né? A questão da sintaxe, né? Da concordância. Exatamente. Verbal 2. Aula 55.2, né? Aspectos da sintática na norma padrão. Qual é a concordância verbal parte 2? Vamos ver o que é que vocês lembram aí. Vamos, lembrando lá da concordância nominal, que foi a primeira parte. A gente... Tivemos a 1, né? E a 2. A 2. E a concordância verbal não poderia ficar por baixo. Ela que vai ter a 1 e a 2. Agora são os casos especiais. Mas a regra geral da concordância nominal. Nós temos o seguinte, né? O verbo concorda com seu sujeito e número e pessoa. Opa, número e pessoa? Não, só que não. Estou falando da concordância nominal. Em... O que? Em gênero e número. Gênero masculino e feminino e número singular e plural. E a concordância verbal em número e pessoa. Isso eu estou falando da regra geral, tá bom? De cada assunto. Então, vamos lá, de olho na tela. Aspectos da sintaxe na norma padrão, concordância verbal 2. Eu comecei pela... Revisão, não acredito não, Amadinho. Vamos voltar aqui, vamos começar mais um pouquinho. Não é revisão. Vamos lá. Aqui não vamos falar da revisão, gente. A gente vai... É o início. Concordância verbal. No exemplo, na primeira atividade, na primeira aula de concordância, a gente falou do sujeito simples, né? E você já sabe quando que o sujeito é simples? Quando apresenta apenas o núcleo, não é assim? E aí fica até mais fácil para você identificar essa questão da concordância quando você lembra que o sujeito simples é aquele que possui o quê, pessoal? Apenas um núcleo, não é isso? E aí depois nós passamos também para o sujeito composto, lembra? É, quando apresenta mais de um núcleo. Exato. Às vezes a pessoa coloca lá o sujeito no plural, por exemplo, as casas foram assaltadas. O sujeito está no plural, mas isso não quer dizer que é o sujeito composto. Apresenta mais, dá a questão de pluralidade, a ideia, né? Isso. De muito, né? E mais... Pode encontrar também as casas foram assaltadas. Aí eu vou usar foi, é? Amado. O que, que vocês acham? Ah, as casas, os prédios foi, né? Não, as casas foi. Chega a dar aquela dozinha. Dói. Dói mesmo. Então, é legal, pessoal, quando você observa aquela harmonia. Então, as casas foram, os prédios foram, as meninas foram. Percebem? Exatamente. Então, agora sim, vamos lá. Aula 55.1, concordância verbal, parte 2. Sempre a gente começa com... O texto. Olha, música. Lá. Você, Márcia Ramos. Vamos lá, inútil. O traje arregou, meu Deus do céu. A gente não sabemos escolher presidente. A gente não sabemos tomar conta da gente. A gente não sabemos nem escovar os dentes. Tem gringo pensando que nós é indigente. Inútil. A gente somos inútil. Inútil, a gente somos inútil. Inútil, a gente somos inútil. A gente faz carro e não sabe guiar. A gente faz trilho e não tem trem para botar. A gente faz filho e não consegue criar. A gente pede grana e não consegue pagar. Inútil, a gente somos inútil. Inútil, a gente somos inútil. Inútil, a gente somos inútil. A gente faz música e não consegue gravar. A gente escreve livro e não consegue publicar. A gente escreve peça e não consegue encenar. A gente joga bola e não consegue ganhar. Olha só a letra dessa canção, amado. Lembrei do tempo que eu era adolescente. É, eles talvez não conheçam. É, mas os pais, vocês, a sim, voz. Sim, o trago. Oh, dançando nos bares de 15 anos aí de várias pessoas. Eita, é verdade, festinha, gente. Na escola. Ai, meu Deus do céu. Viajei no tempo. Velhos tempos. Vamos voltar para a realidade. Mas o que, que você percebeu? Que o Roger, na hora da canção, ele fez uma brincadeira.
Claro que ele sabe. Lembra da mariposa lá da Dona Irã? Aqui também, na letra da música, o autor, o compositor, ele pode fazer isso. Porque já fica registrado, tá bom? Só faz parte ali, é um jogo com as palavras. É para ficar mais fácil até o entendimento e o acesso até aquele que vai ouvir. Exatamente. Quando ele fala, ah, inútil, a gente some. Na aula anterior, a gente falou, ou você usa o nós, né? Que é a primeira pessoa do plural. Ou se você usar o agente, você tem que colocar na terceira pessoa do singular. Exatamente. Só que o Roger aqui não ele quis, fazer, né? Ele quis fazer, na verdade, essa brincadeira com a letra. E aí ele traz toda uma questão social. Vocês perceberam? Quando ele fala assim, a gente faz filho, mas não sabe, não dá conta de criar, não sabe criar. Perceberam? Tem tanto a questão da linguagem como a questão também ali da interpretação da mensagem que ele traz. Exatamente. Então, vamos diretamente lá para o nosso tom de conversa. Que nós temos o seguinte, né? Essa música reflete o sentimento de frustração e a crítica ao sistema político e social da época. O uso da gente soma propositalmente incorreto reforça a ideia de uma população desassistida e mal educada, que mesmo assim tenta expressar sua voz e insatisfação. Inútil é um retrato ácido e humorado da sociedade brasileira, que usa a música como forma de protesto e reflexão sobre a própria identidade nacional. É para chamar a atenção. Também música faz protesto. Então, vamos conhecer um pouquinho sobre a banda. É! É aí que a professora Márcia já se empolgou com a banda. Ela reviveu aí os momentos, né, lá de trás. Vamos ver. O Traje a Rigor é uma banda brasileira de rock criada no início da década de 80 em São Paulo. Idealizada por Roger Moreira, obteve sucesso em 1983, no Brasil, devido às canções Inútil e Mim Quer Tocar. Muito bem, então, se você ficou curioso, lá vai atrás lá dessa banda. Pode pesquisar, o Traje a Rigor. Então, vamos à nossa árvore do conhecimento, né, com a temática da aula, que é Concordância Verbal, parte 2. A concordância verbal estuda principalmente as relações estabelecidas entre o verbo e o sujeito. É importante priorizar, além da regra geral, a concordância do verbo haver, da palavra si, do sujeito composto, do sujeito oracional e do sujeito coletivo. Então, nós trouxemos, né, para vocês aqui três exemplos. Olha só, o primeiro. Os funcionários da escola gostaram da festa. Então, você faz a pergunta ao verbo. Quem gostaram da festa? Vamos ver se a canetinha está funcionando. E aí, automaticamente, você tem a resposta. Olha só, os funcionários da escola. Aqui eu tenho o núcleo, né? Do sujeito simples. Ó, funcionários, eles gostaram da festa. Então, aqui tá na terceira pessoa, se eu substituir pelo pronome, eles, e o verbo também fica na terceira pessoa. Havia muitas mulheres e crianças na fila. Então, você tem aqui o verbo haver no sentido de existir. Não tem plural e nem sujeito. Então, verbo haver impessoal, tá? No sentido de existir. Ó, se eu colocasse, se eu substituísse o haver, né? Ó, pelo existir. Existiam. Olha só, com existir vai ter sujeito, vai ter plural. Mas com haver, o haver fica sempre na terceira pessoa do singular, tá bom? Foi o cardume mais lindo que já vi. E aqui você está observando, o cardume é uma palavra coletiva, né? É um coletivo, é um substantivo coletivo. Ó, ele não está identificado. Então, no caso aí, o cardume está no singular e o verbo fica no singular.
Vamos embora. E aí nós temos, então, o sujeito composto. Em ordem direta, ele vem. Se os sujeitos estiverem na terceira pessoa, o verbo vai para a terceira pessoa do plural. Olha o exemplo aqui para ficar mais claro para os senhores. Crianças e mulheres temem o pior. Ai, filhos e netos aplaudiram o discurso do jardineiro. Olha aí o que aconteceu. Tá na ordem direta, né? Sujeito e seu predicado, né? Aqui nós temos o núcleo do sujeito composto crianças e mulheres, ó. Elas temem o pior. O verbo tá na terceira pessoa, fazendo a concordância corretamente. Filhos e netos aplaudiram, né? Eles aplaudiram o discurso. E aí nós temos também a ordem direta. Olha como ela acontece. Pode ir para o plural ou concordar com o mais próximo. E sendo assim, olha como ele é colocado. Morre um velhinho e seu netinho. Ou morrem um velhinho e seu netinho. Então aqui a concordância, ela é aceita porque está na ordem indireta. Pode concordar com o mais próximo, no caso aqui fazendo a concordância com o velhinho. E aqui morre fazendo a concordância com os dois núcleos. Núcleos são, olha lá, quase sinônimos ou a gradação. Pode concordar com o mais próximo ou ir para o plural. Olha o exemplo aqui. A vingança, a maldade, o ódio condenou o ditador do Iraque. Então nós temos aqui, ó, palavras, né, sinônimas, né, ou então na gradação, quando vai citando. Vingança, maldade e ódio. Ou fica no singular ou põe no plural. Sujeito composto seguido de aposto recapitulativo. Que é isso? Aquele que resume toda a palavra, que pode ser o pronome indefinido. Presta atenção. Eu tenho um sujeito composto? Eu tenho. Ó, morte, miséria, caos, nada sensibiliza. Então, essa palavrinha aqui resumiu o que foi dito anteriormente, beleza? Aí aqui eu tenho também sapato, calça, camisa e meia, tudo estava no lugar. Belezinha? Muito fácil. Sujeito oracional nós temos também. Então o que que ele nos traz? O verbo da oração principal deve permanecer na terceira pessoa, na terceira do singular. Parece que os democratas farão oposição sistemática a Bush, dizem os especialistas. Então, nós temos aqui, né? Você vai observar, parece o quê? Aí, ó, aqui eu tenho a primeira oração, por isso que fala sujeito oracional. Aí você vai lembrar das orações substantivas. Lembrando lá, ok? É assim, um assunto vai puxando o outro, tá? Não pode, nem adianta ficar aí queimando neurônios, tá bom? Tem que pegar lá, sempre fazendo revisão lá da unidade 1, unidade 2, tá bom? Certo? Vamos lá. Pronome de tratamento. Vossa Excelência, Vossa Santidade e etc. O verbo e os pronomes devem estar na terceira pessoa. Vossa Excelência deseja o seu café na cama. Então, olha aqui, o verbo está na terceira pessoa do singular. Você está falando o quê? Ó, somente, ó, Vossa Excelência é pronome de tratamento, tá? A mesma coisa acontece, né, se fosse Vossa Santidade. Vossa Santidade está com a batina... Você sabe quem é a Vossa Santidade, né, amado? Por isso que eu tô falando batina. Com a batina rasgada. Se eu tivesse colocado aqui Vossa Santidade. Está. Então fica também na terceira pessoa do singular. Certinho? Mas aqui tá escrito o quê?
Vossa Excelência está com seu paletó rasgado. Aí ele vai dizer assim, ai, amada, parece que a senhora está perturbadinha da cabeça. Nunca do Brasil, amada. Eu tô falando, Vossa Santidade é o quê? Lembra o quê? Papa. Vamos lá. Utiliza-se Vossa Excelência quando a fala é dirigida à autoridade presente. Utiliza-se Sua Excelência quando a autoridade não estiver presente. Então, olha aí a diferença, né? Exatamente, olha só. Você vai a uma reunião com as autoridades. Lá tem várias pessoas, né? Representantes de cargos públicos. Aí eu vou falar Vossa Excelência. Aí você faz uma reunião, não aparece ninguém. Nenhuma autoridade. Aí alguém vai falar, a Sua Excelência não pôde comparecer. Aí você usa o quê? Sua Excelência. Porque lá a pessoa não está presente. Beleza? Agora, substantivo e suas expressões partitivas. Vamos ver o que nos traz, tá? Como a professora Márcia colocou, um conteúdo puxa o outro. Por isso que é importante vocês trabalharem aquela questão do mapa mental, lembra? Teve dúvida? Volta lá. Olha o exemplo. A maioria dos estudantes reprovou as medidas do governo. Então, quais são as expressões partitivas? Vai ser sempre assim, a maioria de alguma coisa, né? Uma parte. Por que aqui no primeiro exemplo ficou reprovou? Porque está concordando com a palavra a maioria. Quando, né, for usado no plural, é porque está fazendo a concordância com a parte especificada, né? Ó, a maioria dos estudantes reprovaram as medidas do governo. A primeira, por que ficou reprovou, professora? Porque faz a concordância, né, com a expressão partitiva, que é a maioria que está no singular, tá certo? Então, você vai ter que observar, quando tiver questão, né, neste nível aqui, com esse tema, aí você observa. Se está no reprovou, é aceito. Reprovado, é aceito. Mas tem que observar se a parte especificada está no plural ou no singular. Certinho? Grande parte das vítimas fugiu da guerra. Aí o fugiu, porque está fazendo, né, a concordância com grande parte. E aí, em seguida, nós temos grande parte das vítimas fugiram da guerra. Então, muito fácil. Então, substantivo e expressões partitivas. Agora nós temos verbos haver e fazer. O verbo haver, ele vem sempre sendo comentado, né? A questão do plural, a questão de ter ou não, sujeito, olha lá. Haver, sinônimo de existir, acontecer, é impessoal, empregado na terceira pessoa do singular. Então, vocês já viram lá no início, quando a gente começou a estudar frase, oração e período, os tipos de sujeito, principalmente quando chegou, que a gente trabalhava sujeito inexistente, são com os verbos impessoais, né? Aí você vai lembrar do verbo haver, vai lembrar do verbo fazer, indicando tempo, decorrido. Aí já sabe que é impessoal, vai ficar sempre na terceira pessoa, tá certo? Então, devia haver outras razões para o ataque americano. Ai, professora, por que não concorda com outras razões? Porque esse haver aqui tá com o mesmo sentido de existir. É o que eu falei, sinônimo de existir. Lembra da musiquinha? Desde o primeiro ano que eu fico cantando aqui para vocês. Verba haver no sentido de existir, não tem plural e nem sujeito. Seu auxiliar também. Olha aqui o auxiliar. Quem não lembra do auxiliar? É o dever aqui, ó, devia. O ó fica também no singular. Caso eu estivesse escrito aqui. Ó, vou escrever aqui com uma letra bem bonita, vou tentar. Ah, não dá certo a minha letra. Ai, eu ia falar bem assim, ó. Deviam existir
ó, deviam existir outras razões para o ataque americano. Ó, eu tô usando existir, o auxiliar foi para o plural. Tá certo? Porque tem a palavra outras razões. Vou tentar continuar. Opa! Deviam existir. Existir. Viu só? Aí, repete essa palavrinha aqui. Por que que ficou deviam? Porque eu coloquei o verbo existir. Mas se for escrito o haver, ó, fica no singular o seu auxiliar também. E não tem sujeito. Com existir, vai ter sujeito e vai ter plural. Certinho? Deixa eu apagar aqui. Voltando aqui, limpou bonitinho. Houve comemorações pelos 456 anos da cidade. Então, houve, né? Aí, se eu fosse colocar o existir, existiram comemorações pelos tal, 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 tal. Belezinha? Haver não, fica no singular. Haver e fazer, agora com sentido de tempo decorrido, né? Tempo passado. Impessoais, empregados, sempre no singular. Olha o exemplo aqui. Faz 5 anos que estive aqui. Então, esse faz, né? Passado. E aí, como é que ele fica? Percebem aqui? Faz 5 anos que estive aqui. Na terceira pessoa, né? Indicando o tempo que já passou, tempo passado. Agora, com o verbo... É, haver, há dias que não durmo. Então, faz dias que eu não durmo, tá certo? Ó, que eu até faço aquela troquinha. Faz dias, não fazem dias. Porque o verbo haver e fazer, né, indicando o tempo decorrido, eles são impessoais. E muitas vezes acaba saindo, fazem, né? Fazem cinco anos. Aí você, que já sabe agora... Aí depois você, professora, doeu meu tímpano. É, você já sabe que não existe o fazem, né? Você vai lembrar que é o faz, no singular. Isso falando da questão, indicando o tempo, tá? Faz 5 anos que eu não estive aqui. Mas se eu tivesse vindo assim... Alessandra e Márcia, pontinho, pontinho. Aí, ó, atividades. Agora no presente, como que eu vou colocar o verbo fazer? Alessandra e Márcia fazem atividades. Viu só, amadinhos? Aí tá indicando o tempo decorrido? Não. Tá? Então, a questão... Agora nós temos os verbos que denotam tempo ou fenômeno da natureza. Indicação de horas. O verbo concorda com o número de horas. Olha aqui, também são exemplos do nosso dia a dia. São 2 horas em Brasília. É 1 hora. Agora você vai olhar, né? Vai observar por que que na primeira... Ficou são e na segunda ficou é. É. Vamos lá. Quem sabe aí? Ó, o que que diz aqui? O verbo concorda com o número. Olha aqui o número. Né? Então aqui, ó. Ele faz a concordância. Faz a concordância. Com a quantidade, são. É, com o algarismo aqui, né? Já é embaixo. 1 hora. São 3 horas. São 15 horas. E assim sucessivamente. O fenômeno temporal, o verbo é impessoal, só na terceira pessoa do singular. Aí vocês vão lembrar dos fenômenos da natureza, né? Os verbos que, aqui no caso, chove na capital federal, chove. Terceira pessoa. Amanheceu rapidamente, o verbo amanhecer indica fenômeno natural. Né? Trovejou, nevou. Então, tudo que indica fenômeno temporal é o quê? Na terceira pessoa do singular. Vão fazendo as anotações. Agora, a palavra se. Lembra que a professora Márcia falou para vocês sobre a partícula passivadora? O verbo concorda com o sujeito. Nós vimos já exemplos desse aqui. Exato. Alugam-se, né?
lá atrás, aquela nossa aula lá no início, alugam-se barcos. Aí você vai... Por que que ficou alugam? Ó, na terceira pessoa. Porque esse alugo tá fazendo a concordância com o seu núcleo, que é barcos, né? Barcos são alugados, viu só? Lembrando lá dos tipos de sujeito, né? Aí vai ter a flexão, né? Alugam-se o quê? Barcos. Barcos são alugados. Vende-se casa. Vocês já observaram quando você está caminhando, de repente tem uma placa. Alugam-se apartamentos, ou às vezes está assim, alugam-se apartamento. Qual é o correto? Pense aí, que daqui a pouco eu vou dar a resposta. Vende-se casa. Por que que ficou vende? Porque, olha só, a palavra casa está no singular. Então, sempre vai concordar com o sujeito. Sempre. O verbo sempre concorda com o seu sujeito. Agora nós temos o índice de indeterminação do sujeito. O verbo permanece no singular. Lembrando, recordando, que o índice de indeterminação, vamos dizer assim, ele tem três amiguinhos. O verbo transitivo indireto, o verbo intransitivo e o verbo de ligação. Mas só que ele só fica na terceira pessoa do singular, sempre. Aí a partícula passivadora, ela só tem um amigo, mas só que esse amigo é do vera, ó. Fica no singular, no momento do que tá no singular, no momento do plural. Olha aqui, é verbo transitivo direto, viu? Só o amiguinho dele, mas é, tá na hora, tá no singular, tá lá. Tá no grupão mais de um, tá lá presente também, beleza? Olha os exemplos. Precisa-se de barcos para o passeio escolar. Olha bem aqui, percebam. Olha só, precisa, tá na terceira pessoa do singular. Ó, por mais que a palavra barcos esteja, né, no plural, mas o verbo precisar, ele é verbo transitivo, indireto. E você vai logo perceber que tem a preposição. Precisa-se de quê? Ó, né? Come-se bem aqui. Come, já diz tudo, é o verbo intransitivo, tá certo? Ah, então, ó, come-se bem aqui. Sabe quem come? Então, o verbo aí, aí eu tenho um se, que ele é o índice de indeterminação do sujeito. É que o sujeito, ele é indeterminado, tá bom? Aí nós temos aqui, assiste-se. Ah, bom, firme o verbo assistir. Também, de ver, presenciar, ele é verbo transitivo indireto, vai exigir a preposição a, vai ter uma aula aqui exclusiva da regência verbal, aí você vai saber qual é o comando do verbo, se é com preposição, se é sem preposição. Vamos lá, então, dando sequência. Agora, nós temos quem? Concordância verbal, mas aqueles casos de sujeito composto. Sujeito composto constituído da expressão um e outro. O verbo pode facultativamente concordar no singular ou no plural, tá? Olha aqui. Um e outro decreto trata da mesma questão jurídica. Viu só? Ó, usou a expressão um e outro. Pode estar no plural ou no singular. Um e outro decreto tratam da mesma questão jurídica. Uma e outra aluna compareceu ao evento. Terceira pessoa do singular. Abaixo, uma e outra aluna compareceram ao evento. Viu? Muito fácil. Então, apareceu a expressão um e outro. Então, o caso aqui é facultativo. Você pode colocar no singular ou no plural. Agora o sujeito composto constituído de pessoas gramaticais, só que agora vem diferentes. O verbo vai para o plural e para a pessoa que tiver primazia nesta ordem. Na ordem, né? Aí você vai observar, a primeira pessoa tem prioridade. Quem é a primeira pessoa? Nós, eu e nós, né? Quem é a segunda pessoa? Tu e vós. A terceira pessoa, eles e eles, né? Ou elas. Tá certo? Então, a primeira tem prioridade sobre a segunda. A segunda pela terceira e assim sucessivamente. Tá bom?
Davi e eu fomos ao mercado. Então, ele é o Davi, né? E eu, olha que o eu, primeira pessoa. O verbo ficou na primeira pessoa plural. Tu e eu viajaremos para o sul do país. Olha aqui, segunda pessoa, mas apareceu quem? O eu, que é a primeira pessoa do singular. Então, o verbo é tu e eu. Então, o verbo fica na primeira pessoa do plural. Ele e eu não fizemos a prova. Aí você tem aqui a terceira pessoa e a primeira. O que está no comando? A primeira pessoa. Ele, tu e eu seremos amigos para sempre. Viu só, amadinhos? Olha só, tem a terceira, tem a segunda, mas assim apareceu a primeira. Quem está no comando? A primeira pessoa. Tu e ele sereis amigos para sempre. Olha só. Sereis, está na segunda pessoa do plural, tá? Tu e ele, mas também pode aparecer tu e ele serão, que aí o verbo aqui ficou na terceira pessoa do plural, tá bom? Que também é aceita, certinho? E falar nisso, né? Agora vamos colocar, né? Vamos praticar. Pegue o seu caderninho e vamos fazer as anotações, ou pegar as anotações que vocês já estão aí com vocês e vamos à prática. Aqui nós temos a questão. Já, aí tem o espaço para vocês encaixarem, né? Já fazem anos havia ou haviam neste local árvores e flores. Hoje só existe ou existem ervas daninhas. Eita, agora é a prática. Hora. Aí você sabe, verbo fazer e verbo haver indicando tempo decorrido, ele fica na terceira pessoa do singular. Aí já dá até para eliminar algumas alternativas. Exatamente. Aí você também tem o existir, ele concorda com seu sujeito. Tempo para você pensar enquanto eu, nós, né, Alessandra, vamos tomar água. Vamos tomar água, Alessandra, não toma água não, gente. Vamos tomar água. Vou tomar minha água, então. Toma água aí que eu... Eita. Água tá gostosa, amadinhos. Tempo para vocês. Eita, já respondeu tão rápido. Letra... Qual é a letra? Muito bem. De dado. Olha só, já faz anos, é? Havia neste local árvores e flores. Hoje só existem ervas daninhas. Por quê, amado? Eu tenho o verbo haver e verbo fazer, né? Indicando o tempo passado, tempo decorrido. Então, fica na terceira pessoa do plural. E como no final, o existir vai fazer a concordância com o seu aqui, ó. Existem ervas daninhas. E aí, lembrando dessa questão, você já eliminaria a letra A, B e a C. Exato. Então, ficaria entre a D e a E. Ficaria mais fácil para escolher. Muito bem, vamos ver a próxima. Indique a alternativa correta. Olha da lá. FUVEST, hein? Precisa a letra A. Tratava-se de questões fundamentais. A B. Comprou-se terrenos no subúrbio. C. Precisam-se de datilógrafas. A D. Reformam-se ternos. E. Obedeceram-se aos severos regulamentos. E aí? Qual tempo é para você. Agora já correta. Você vai analisar. Esse for o C, partícula passivadora terá flexão. Qual? O C só anda com quem? Com o verbo transitivo direto. Se for o C, indicando o índice de determinação do sujeito, já sabe que ele vai andar com o verbo transitivo indireto, com o verbo intransitivo e verbo de ligação. E quando é verbo transitivo indireto, olha bem, vem sempre preposição. Ele vai ficar sempre na terceira pessoa do singular. Tá bom? E aí? Qual é a alternativa? A, B, C, D ou E? Olha, muito bem. Ele tá perguntando a correta.
reformam-se o quê? Terno. Então, já sabe que aqui o verbo é transitivo direto. E ternos está no plural, então vai fazer a concordância. Ternos são reformados. Então, aqui, verbo no plural, alternativa à letra D. O restante estão de fora. Beleza? Terminando aqui a nossa primeira parte da aula de concordância verbal. O que, que vocês acharam? Tranquilo? Tranquilo, né? Sempre lembrando e deixando vocês um pouco mais calmos, porque com o tempo, com as leituras, tudo vai se encaixar, tá? Ninguém é obrigado a decorar regras, não. Não. Tá? É para vocês vai terem... criando conceito. É o hábito, né? Vocês vão... É para vocês terem esse conhecimento. Quando é que vai para o plural, para poder concordar. Então, é para vocês ficarem tranquilos, porque de repente fala, meu Deus, é muita coisa, né, professor? É muita informação, mas vê mais um quando tranquilo. Puxa o outro, né? Então, amados, ficando por aqui, daqui a pouco a gente volta para o nosso momento de revisão. Até lá! Tchau!